é verdade. Não é uma fantasia, é realidade. João caiu quando avistou, e veja como ele o comparou. É como o sol se reluzir. Está neste lugar, Espírito de Deus, começa a operar. Espírito de Deus, derrama a tua unção. Vai descendo milagre, quebrando correntes, mudar o coração. Eita! Pode se fazer presente, Espírito Santo. Tem toda a liberdade aqui no nosso meio. Eita, chates e abençoados! Eu vejo o mover do Espírito Santo no meio do povo da congregação. Eu vejo gigantes caindo por terra, muros se partindo com a oração. Eu vejo rajadas em línguas estranhas descendo do céu para o inferno tremer e repreendendo com autoridade. Toda potestade vai ter que descer, pois quem tá na frente é meu Deus Jeová, grande, soberano e dono do poder. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel.
Israel. Se tá com vontade de glorificar, grite aleluia só pra começar. Não fique acanhado e nem com vergonha, o Espírito Santo já está a operar. Chore, cante, pule, grite, se faça presente na presença do Rei. Ele faz maravilhas quando é adorado, sendo exaltado pelos filhos teus. A sua vinda já está perto, ele vem buscar aqueles que são seus. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. É noite de bênção, de muita alegria, estamos aqui na presença do Rei. Somos escolhidos para divulgar tantas maravilhas que nosso Deus fez. É o Deus do passado, é o Deus do presente, nosso Jeová, ele nunca mudou. E para mostrar sua soberania, vai ter um milagre pra alguém daqui. Apenas creia no seu coração, profetiza o milagre, comece a sorrir. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Eita, shotzinho abençoado! Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é a porta de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é a porta de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é a porta de Israel. Vai cair fogo do céu, é bênção pro povo, meu Deus é fiel. Vai cair fogo do céu, quem tá no controle é o guarda de Israel. Eita, shotzinho abençoado! Aleluias, glórias a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Amados, queridos do Senhor, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a todos. Estamos começando mais um dia da nossa campanha Aliança com Deus. Pastora Jossanete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, esse povo lindo e amado, desse Deus Todo-Poderoso, que Deus venha abençoar grandemente a cada um, né? Que Deus abençoe a nossa irmã Rosiane Tagino, é Ana Lúcia, Deja, nossa irmã Deja está conosco. Queria também dar um alô bem especial para todos que nos acompanham dessa família linda, que Deus venha visitar. A nossa irmã Luciana da Suécia, né? A nossa irmã Maria. Irmã Maria, Deus abençoe. A mãe também da nossa irmã Luciana Noivã. Amém. Tereza da Suíça, Luzia. Glória a Deus. Cláudia. Nossa irmã Cláudia da Guiana Francesa. Irmã Cláudia. A Andréia, né? A Andréia da Espanha. Nossa irmã Edna Roberta Edna também. Roberta, Deus abençoe. Todos, né, que estão conosco, acompanhando, adorando, glorificando e engrandecendo o nome de Jesus. E não só elas, né, mas a todos também. A família Pão da Vida aqui de Mossoró, né, as filhas de Sião. Aleluia. Todo o ministério da Pão da Vida, os presbíteros, os pastores, toda a família que estão junto conosco, glorificando e adorando e engrandecendo esse Pai maravilhoso que tem cuidado e guardado de cada um de nós. Que nessa Amém, noite, Deus. Nessa madrugada, continue abençoando a cada um em nome de Jesus. Em nome de Jesus, inscreva-se no canal, marque aqui embaixo. Compartilhe, a sua inscrição, né? O seu sininho para você participar desse canal, que é uma bênção para a sua vida. Palavra de Deus, 24 horas no ar, Rádio e TV Pão da Vida, a rádio e a TV do Senhor Jesus Cristo. Quero abraçar com carinho a missionária Clenilda Maia, que é moderadora do nosso canal, a irmã Sueli Dourado, a irmã Adriana Karina, que está conosco. Fizemos um ciclo de oração lindo. Foi bênção. Maravilhoso, não foi, foi pastor? Presença forte. Foi lindo, foi lindo. Deus é lindo. Thaísa vai continuar Thaísa Michelin está com a gente, né?
Marie Jair, Deus abençoe, Ana Lúcia, todos vocês que estão conosco, Deus abençoe vocês poderosamente. Né? Compartilhe a palavra do Senhor. Em nome de Jesus Cristo, é exatamente. Compartilhe, mande. Cada um sentir a presença de Deus. Para todas as pessoas, para participarem conosco desta campanha Aliança com Deus. Essa aliança tem que continuar. 130 dias de campanha, está faltando só 17 dias para a gente concluir esta campanha tão cheia de milagres, com tantas curas, tantas maravilhas que Deus fez. Tantas portas abertas. Carla Marcela também está dizendo eu. Que Deus abençoe. É. Maria Donizete. Exatamente. Débora Leandro. Rose Nobre, Nádia Franco, né? Elina Souza. Maria do Socorro. Gorete Caetano. Irmã Helena, aleluia. Deus abençoe vocês. Irmã Mara, irmã Maíra, em Ubá, Minas Gerais. Deus abençoe vocês. Né? Que bom estar com vocês aqui. Nosso irmãozinho Arthur, nosso pastorzinho, né? Arthur, filho da Rosiane. Rosiane Tagini, irmã Risolene. Irmã Graça, lá de Santa Rita, na Paraíba. Deus abençoe vocês. Cadê minha cadernetinha? Cadê, pastora? Me dê essa outra cadernetinha. Essa aqui? É, essa daí. Deixa eu mandar aqui um abraço aqui para minha querida e amada irmã Sandra Esté, no sítio Passagem de Oiticica. O esposo dela, irmão Bento Alves, os filhos João Paulo, né? Josiérica, os netos Magno, Dantas e Lara Beatriz. Quero abraçar também com carinho a Fátima Mota e Monsenhor Tabosa, no estado do Ceará, Fernanda Eli, Cristina Daniela, no sítio Taquara, em Pernambuco, a irmã Aparecida com os filhos Jefferson, Ingrid, né? No sítio Carpina, a irmã Josi, também lá em Pernambuco, quanta essa gente Fátima boa Mota vindo aí, a gente. Pastor, é daqui, ela que é amiga desse pessoal aí, né? Que acompanha, é sim, mas amém. Fátima Mota daqui de Mossoró. Glória a Deus, né? E também tem a nossa irmãzinha também de Areia Branca, que esteve aqui essa semana nos visitando, né? Que esqueci, não lembro o nome dela. Dela, mas que Deus sabe. A irmã que trabalha que ela vendendo, nos acompanha. A irmã que trabalha vendendo salgados aí em Areia Branca, irmã. Depois manda seu nome para mim, porque eu esqueci o seu nome. Estou orando por você, porque eu sei que Deus, Ele sabe quem é você. Ninguém conhece mais você do que Deus. Verdade. Estamos apresentando você em oração. Você veio aqui deixar o seu dízimo com tanto amor, com tanto carinho. Nós louvamos a Deus e agradecemos. Mas havia uma correria tão grande na hora que acabamos esquecendo o seu nome. Depois venha nos visitar, tomar um café com a gente, tá bom? Nandi Lúcio, Deus abençoe sua vida, todos que estão conosco. Irene Basi, Basi. Ah, eu quero, Cláudio Belino está aqui com a gente também, o Cláudio Belino de Pernambuco, né? Camila lá de, Gugel, lá de Camaragibe, irmã Igna. Deus abençoe você, Wesley Felski, Iraci, a Débora Felipe, Landrin, Manuel Filho, a irmã Manuel Falar Filho, em Felipe, nosso, e Teresina Piauí. Nosso pastorzinho Deus também, abençoe. Felipe, né, pastor? Alexandre Vieira. Filho de Cris. É, o neto da menina de Fortaleza, homem, Levi. Deus abençoe o Levi, Zizi. Deus abençoe Zizi, o neto de Zizi. Vai ser uma madrugada abençoada. Deus abençoe você, Levi, poderosamente. Em nome de Jesus Cristo, Esmeralda, nós agradecemos Alves a Deus, também, que Deus abençoe pela você. Sua vida, né? E nós hoje vamos falar sobre o socorro de Deus. Meu Deus, como a gente está precisando, Deus, do teu olhar misericordioso, do teu socorro. Nesses dias, estamos precisando muito, meu Pai, do teu olhar misericordioso, porque os nossos olhos estão postos em ti, Deus. Nós estamos realmente clamando, né? É, o irmão colocou aqui, pastor, nós estamos aqui, deixa eu ver quem foi. Deja, Gravatá, Pernambuco, viu, pastor? Um abraço para a Dejinha lá em Gravatá, em Pernambuco, né? É, a Ana Paula Santos Cruz, Ana Paula Nogueira também de São Paulo, Deus abençoe, Adriana Botelho, né? A Cris, mãe de dois, Deus abençoe vocês. Edna. Thelma Sueli Maria Santos. Maria José, Jorge Sardinha. Manda um oi para ela, pastor, está dizendo, manda um alô para mim, sou de Aracaju, Thelma. Thelma, um abraço para você em Aracaju. Meu amigo lá de Aracaju, meu amigo Felizardo, Deus abençoe sua vida. Meu amigo Felizardo na África, pastor Felizardo, pastora Vitória, irmã Márcia, na África, hoje Deus falei abençoe com Márcia, vocês. Bichinha. Falou com ela hoje? Falei, ela disse que sexta-feira vai fechar tudo. Lá na África? Sim. Meu Deus, é mesmo. Vai fechar, ela disse que até sexta-feira. Está uma escassez que só Jesus. É. Que Deus tenha misericórdia. Val Souza, quero Lucimária. Aqui abraçar com carinho a irmã Francisca Simons,
e a irmã Rosângela Dias Silva pela oferta. Deus abençoe vocês poderosamente, em nome de Jesus Cristo. Que Deus abençoe grandemente. Olha aqui, a Adriana está dizendo que hoje é aniversário da nossa irmã Sueli Dourado. Ei, Sueli Dourado, Deus parabéns. Abençoe. Solange Soares também, Deus abençoe. É, hoje é aniversário da nossa... E tem a Sueli Evaristo que está aqui conosco, a Creuza Reis, a Ivone Magali, né? Solange Soares. Roberta Ferreira, Edna Roberta em São Sebastião, na Espanha. E abraço para a Sueli Dourado, parabéns, Sueli. Que Deus abençoe, Deus abençoe você. E parabéns, Sueli, pelos 15 anos de vida. Viu? Deus te abençoe. Eu sei que você é uma menina. Tem coragem, tem luta, tem história para contar, né? Deus abençoe você, querida. Selma Marques também, Deus abençoe. Vamos falar sobre o socorro de Deus. Oh, glória! Como é bom o socorro do Senhor. Aleluia! Quando precisamos de ajuda, Deus é o nosso socorro. Deus não nos abandona na hora da dificuldade. Quando clamamos por ajuda, Ele está sempre para nos dar a vitória. Não estamos sozinhos nunca. Quando estamos sobrecarregados e não sabemos mais o que fazer, podemos nos virar para Deus, confiando que Ele nos livrará. Nosso Pai ouve e responde quando gritamos: aleluia. Socorro, Pai, tem misericórdia. Glória a Deus. Ele cuida de nós. Vamos fazer uma leitura aqui no Salmo 124. Pastora vai ler aqui, Salmo 124, versículo 8, pastora. O nosso socorro está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Aleluia. Nosso socorro está no nome do Senhor. E o Salmo 34, 4. Busquei o Senhor e Ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Deus livra de todos os temores. Há poucos instantes, uma irmã disse para mim: pastor, com esse coronavírus eu estava numa situação muito difícil, porque eu não pensava noutra coisa, era o tempo todo pensando só nesse coronavírus, mas eu resolvi descansar no Senhor e agora aleluia, não estou mais assim. Eu queria saber se isso é pecado, eu estar tranquilo. Eu digo: não, minha irmã, isso é paz que o Espírito Santo lhe dá. A palavra de Deus nos diz que Deus é o nosso socorro e fortaleza, não é assim? É verdade. Socorro bem presente na angústia. A palavra de Deus diz que Deus é o nosso castelo forte. A palavra de Deus diz que Deus nos esconde debaixo das asas do Espírito Santo. Então, não tem o que temer, não. Se Deus é contigo, fica tranquila, porque isso é parte do processo de Deus conosco, de nos oferecer paz no meio da tempestade. Não é verdade? O nosso pai terreno, a nossa mãe terrena, quando nós estamos assustados, o que é que eles... Não tenha medo, não. Não tenha medo, porque eu te ajudo, não é assim? Quantos filhos não escutam isso do pai? Até para pagar uma conta. Pai, eu não sei o que é que eu faço, porque no fim do mês eu tenho muito compromisso. Não se preocupe não, meu filho. Consigo o que você puder e o resto eu dou um jeito. Aí você fica em paz. Ficar em paz é descansar na presença do Senhor. E por descansar na presença do Senhor, Ele vai conceder o que deseja o nosso coração. Isso é Bíblia, está no Salmo 37, versículo 4, né? Olha aí o Salmo 46, versículo 1, pastora. Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Auxílio sempre presente na adversidade. Auxílio sempre presente em qualquer situação das nossas adversidades. Outras traduções diz: auxílio sempre presente na hora da angústia. Esse é o nosso Deus. É verdade. Salmo 118, versículo 6. O Senhor está comigo, não temerei. O que me podem fazer os homens? Olha aí. Nada. Salmo 118, e o Salmo 34, 19. O justo passa por muitas adversidades, mas o Senhor o livra de todas. Isso, está aí. Glória a Deus. Salmo 118, versículo 25. Salva-nos, Senhor. Nós imploramos, fazei-nos prosperar, Senhor. Nos suplicamos. Aleluia. Aleluia. Romanos 8, 38 e 39. Pois estou convencido de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os demônios, nem o presente, nem o futuro, nem qualquer poderes, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo
Jesus nosso Senhor. Eu acho linda essa passagem bíblica, nada nos separa, porque nela Deus está dizendo assim: se você quiser ficar do meu lado, nada, ninguém te tira do meu lado. Aleluia. Se você quiser continuar comigo, não tem quem tire você de perto, verdade, de mim, porque eu não te deixo, eu não te desamparo. Aleluia. É isso que Deus está dizendo. O Salmo 139, versículos 23 e 24, pastora. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me, conhece as minhas inquietações. Vê se a minha conduta algo te ofende e dirige-me pelo caminho eterno. Aleluia. Me coloca no caminho certo, né, pastor? Aqui o salmista Davi, aleluia, manda Deus examinar ele. Examina, Senhor. É lindo esse examina salmo. Se eu tenho alguma coisa que te desagrada, né? Porque eu quero me corrigir. Olha aqui. Salmo 33, 22. Esteja sobre nós o teu amor, Senhor, como está em ti a nossa esperança. Aleluia. Salmo 40, 17. Quanto a mim, sou pobre e necessitado, mas o Senhor preocupa-se comigo. Tu és o meu socorro e o meu libertador. Meu Deus, não me te demores. Aleluia. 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 Aleluia, glórias Glória, ao nome santo desse nome Deus Senhor, que é grande e poderoso. Mateus 6, 33 e 34. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus, a sua justiça, e todas essas coisas serão acrescentadas a vocês. Portanto, não se preocupem com o amanhã, pois o amanhã trará as suas próprias preocupações. Basta cada dia o seu próprio mal. Aleluia. Deus está dizendo assim: fique na minha presença, receba a minha presença, viva as maravilhas que eu tenho para vocês. Não se preocupe com o amanhã, não, que eu cuido de tudo. Aleluia. Aleluia. E Romanos 12, 19, pastora. Amados, nunca procurem vingar-se, mas deixe com Deus a ira. Pois está escrito: minha é a vingança e eu retribuirei, diz o Senhor. Isso aqui é um recado de Deus que é muito importante para essa campanha. Porque nós temos a mania de querer nos vingar. Aleluia. Todos nós. Na hora da raiva, na hora... No impulso humano. No impulso humano, a gente quer dar o troco, sabe? E às vezes até faz, depois se arrepende, mas faz. Mas Deus está dizendo: não faça, deixa comigo. Deixa comigo que eu sei como é que eu faço. É isso que Deus está falando aqui. Não se precipite. Deixe que eu resolvo. Depositei toda a minha esperança no Senhor. Ele se inclinou para mim. Ouviu meu grito de socorro. Ele me tirou de um poço de destruição, de um atoleiro de lama. Pôs os meus pés sobre uma rocha. Firmou-me no local seguro. Aleluia. Pôs um novo cântico na minha boca. Um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão, temerão e confiarão no Senhor. Salmo de Davi, Glória, Salmo Deus. 40, versículos 1, 2, 3. Que salmo tremendo. Aleluia. Que palavra. Venham a mim todos que estão cansados, sobrecarregados, e eu lhes darei descanso a todos vocês. Amo esse versículo, né, pastor? Esse aí foi o versículo que Jesus me arrancou de onde eu estava, me trouxe para perto dele, para a glória do seu santo nome, né? E eu fico muito feliz porque estou vendo que o povo de Mossoró, do Rio Grande do Norte, do Brasil, aprenderam uma grande lição. Qual é essa lição? A gente, nós todos, não vamos conseguir sair dessa tribulação sem que tenhamos a mão estendida de Deus. Deus tem que estar conosco. É uma luta desigual, um inimigo invisível, mas Deus é conosco. Deus é para nos livrar. E eu fico maravilhado quando as coisas acontecem, quando acontece do pequeno ao grande. Quando eu vejo, pastora, pessoas pobrezinhas sendo atingidas, mas os poderosos também sendo atingidos. A justiça de Deus é assim. É por isso que eu digo que esse vírus aí é justiça de Deus. Porque Deus, para ele, não vou mexer com esse fulano aqui não, porque ele é muito importante. Não, Deus não tem isso. Deus, quando ele quer punir, quando ele quer aplicar o seu castigo, a sua disciplina, ele pega de mamãe na caducando. Pode ser pobre, pode ser rico, pode ser preto, pode ser... Não tem esse negócio.
E as pessoas falam, esse vírus é democrático. Democrático nada, esse vírus é comandado por Deus. Agora você veja que tem gente que não pega. Não pega. Vive no meio de quem está e não acontece nada. Por quê? Livramento de Deus, irmãos. Deus dá livramento a quem Ele quer. Deus faz como Ele quer, da maneira que Ele quer. E acabou-se. A nós só cabe aceitar e clamar para que o Senhor faça a mesma coisa com cada um de nós. Blinde a nossa casa, a nossa família e nos guarde todo esse mal. A nós compete isso, fazer isso, para que o Senhor se compadeça de íntima compaixão de nós e nos livre do pior. Isso é que é importante. Aleluia. Não é verdade, queridos? Então nós estamos numa campanha de fazermos a vontade de Deus, numa campanha ensinando sobre a misericórdia de Deus, mas especialmente falando de um Deus que é justo, que é justiça, um Deus que é amor, mas que a palavra dele também diz que ele é fogo consumidor. Deus é amor e é fogo consumidor. Deus, ele ama, mas ele gosta das coisas certas. Não é porque ele me ama que ele vai me aceitar errado, não. Veja o exemplo de Davi, do rei Davi, que quando errou, Deus puniu ele severamente. Davi foi punido severamente por Deus. Sofreu as consequências dos seus pecados e teve que enfrentá-las. Assim Deus fez com ele. Deus não tem essa história, não, porque eu sou a menina dos olhos de Deus, eu posso fazer o que eu quiser e na hora certa eu vou me arrepender, vou clamar, Deus vai me perdoar e vai ficar tudo bem. Não se engane, não é desta maneira. Deus não vai aceitar você brincar de ser crente e depois dar uma desculpazinha que não sabia, que isso, que aquilo. Não, não adianta. Deus vai tratar com você de qualquer jeito. Jaqueline Kubinski, pastor, peço oração pelo meu filho Eric, que Deus o livre desse vírus. Ele mora em Nova York. Lá a contaminação é maior, entre 18 e 44 anos. Que ele volte para Deus. Amém, Jaqueline. Vamos orar por ele, para que Deus cubra o Eric com seu santo manto lá e proteja ele, né? Que Deus possa tocar no coração dele e falar a vida dele. Isso é que é mais importante. Queridos, nós vamos orar pelo azeite e vamos clamar pelas nações. Ontem eu não orei pelo azeite, o pessoal terminou a live. Pastor, cadê o senhor? Não orou pelo azeite, né? O azeite tem feito maravilhas, né? Curado câncer, doenças diversas. Isso é o poder de Deus, isso é o amor de Deus, a misericórdia de Deus, que sabe que o seu povo precisa disso, o povo precisa da ação de Deus na vida deles para poder ter paz. Então eu quero convidar vocês para orar comigo agora, em nome de Jesus Cristo. Arthur está agindo, Deus abençoe, Arthur. Deus lhe abençoe, pastorzinho Arthur. Maravilhoso Deus, Santo Pai. Nós estamos agora clamando, meu Deus, pedindo, Jesus, que o Senhor guarde e proteja todos os teus filhos, Pai. Estende, Deus, a tua mão soberana sobre a vida deles. Sê com ele, meu Deus, na caminhada desta vida, livrando, abençoando, Senhor, guardando e protegendo. Pai, no nome de Jesus Cristo, nos dá, Senhor, acima de tudo, Deus, o teu amor, Senhor, a tua misericórdia. Estamos colocando aqui diante de ti o azeite, Deus, consagrado a ti, símbolo do teu sangue, Pai, do teu Santo Espírito, para receber, meu Deus, a unção do teu poder de cura, a unção do teu poder de proteção, Deus, a unção, Senhor, de libertação, Pai. Pai querido, Deus amado, unge agora este azeite para que teu povo possa, Pai, agradecer por tudo que o Senhor tem feito. Porque grande, maravilhoso, eterno e poderoso é o teu santo nome. E nós louvamos o teu nome, meu Deus, e agradecemos. Agradecemos por todo o amor, todo o carinho que o Senhor tem pelo seu povo. Pai, obrigado. Abençoa as famílias, os casamentos, Pai, Deus. Abençoa os filhos, meu Pai, no meio de toda essa tempestade. Sê conosco, meu Deus, é o que eu te peço, meu Pai, para que o teu nome seja glorificado na terra. Abençoa, Senhor, o Pai que está desempregado, Senhor. Abre as portas, Deus. Tira do calabouço, da depressão, do quarto escuro, da tristeza. Abençoa teus filhos, meu Deus, que estão cansados de tanto sofrer.
adversidades. Deus, Tu és Deus misericordioso. Nós sabemos, Pai, que a Tua misericórdia dura para sempre, porque assim Pai, está escrito. Da Tua graça. Então usa de misericórdia para com o Teu povo e abençoa Teu povo, Deus. Sim, meu Pai. Guarda Teu povo, Deus. Sim, Pai. Protege a todos abençoa, nós. Pai, aqueles nos que livrando, nos guardando, nos local. Protegendo de todo o perigo, de toda a maldade. Pai, a tua obra, Sê Senhor. Com Teu povo, meu Deus. É Sim, o que eu Te peço, Pai. Meu Pai. Abençoa os dizimistas, os ofertantes Sim, da casa Pai. Do Pai. Abençoa os que têm votos e propósitos, Senhor, aqueles que amam esta obra. Sim, estende, Jesus, a Tua mão soberana Sim, e poderosa sobre a vida de todos nós. Nos guia, Senhor, e nos livra, Pai, de toda esta pandemia. Sim, livra toda Pai. A nossa família, Deus. Enche, livra, Senhor, a todos que estão trabalhando na área de saúde. Sim. Abençoa, Pai, os policiais, aqueles que estão nas Sim, ruas. Meu Pai. Aqueles frentistas Guarda, que não podem Senhor. Descansar, os guardas dos condomínios. Sim. Todos, meu Deus, que não podem descansar, não podem povo, ficar em Pai, casa. Cuida deles, mundo, Pai. Senhor. Protege eles, Deus. Guarda, Senhor. Debaixo da Tua santa Sim, e maravilhosa Senhor, proteção. Os que estão presos, é o que Senhor. Nós te pedimos. No nome de Jesus. Amém. Amém, queridos, que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Espírito Santo seja sobre a sua vida, hoje e sempre. Que o Senhor te abençoe, te livre, te guarde, hoje e sempre. Amém. Amém. Vamos fazer o coraçãozinho, pastor? Vamos sim, vou fazer assim com o presente de Luciano. Foi a Luciana, que, a Luciana da Suécia? Foi sim. Olha o coraçãozinho. Ó. Eita glória, coraçãozinho, nosso coraçãozinho cheio de amor e de gratidão a Deus pela sua vida. Obrigado, Deus te abençoe hoje e sempre. Em nome de... tem um... aqui, deixa eu mostrar aqui, pastor. Aqui tem um imãzinho, viu? A Luciana que mandou da Suécia, ó. Chega a gruda. É igual eu e a pastora Jacineta, ó. Chega a gruda. Que Deus Beijo abençoe. Do coração, Deus abençoe. Fica na a todos. Paz do Senhor. Em nome de Jesus. Fique na paz. Deus é contigo. Amém.